ar, a partir de agora, Saúde e Bem-Estar. Entrevistas e assuntos relacionados à sua saúde, com dicas e informações especiais, para que você tenha melhor qualidade de vida. Saúde e Bem-Estar, o programa saudável na internet. Olá, amigos da Grande FM, amigo internauta, amigos que nos acompanham sempre aqui neste encontro marcado que temos todas as sextas-feiras, é o nosso Saúde e Bem-Estar. Estamos chegando para falar mais uma vez de algo importante, de algo relevante e, sem dúvidas, contamos com a sua audiência, contamos, claro, sempre com a sua participação conosco e esperamos que os assuntos que serão trazidos ao longo do programa de hoje possam contribuir para a sua saúde e para o seu bem-estar. Nesta sexta-feira, nós queremos agradecer a você que está conosco pelos nossos canais no Facebook. Se você está com a gente aí no Facebook, é importante você compartilhar o nosso conteúdo, marcar os seus amigos, ajudar a divulgar a nossa programação. Se você está conosco pelo nosso canal no YouTube, é importante e relevante que você ative aí o sininho de notificações, que você deixe o seu like, que você se inscreva no nosso canal. Se inscrevendo no nosso canal, você tem acesso a uma playlist completa com todos os programas que já foram ao ar, desde a primeira edição até a esta edição, que também vai ficar à sua disposição para você rever quantas vezes quiser e compartilhar com os seus amigos. São muitos os assuntos das mais diversas áreas e você tem um programa sempre especial aí à sua disposição. Hoje nós vamos falar aqui de algo bastante importante. Aliás, estamos ainda vivendo esse mês de conscientização a respeito do assunto que nós vamos abordar aqui hoje, que é a respeito do nosso intestino, de possíveis enfermidades, de doenças que podem atingir o nosso intestino. E hoje quem vai nos ajudar mais uma vez, volta ao nosso programa, já esteve aqui em outra oportunidade, é a doutora Simone Viana Braga, ela que é hepatologista e gastroenterologista. E que vai, claro, conversar com a gente aqui ao longo do nosso programa. Seja bem-vinda, doutora. Muito obrigada, boa noite. É um prazer estar aqui novamente, falando de um assunto tão importante, né? Cada vez Sim. mais importante. E é sempre bom falar sobre isso. Espero contribuir e ajudar com muitas pessoas que estejam nos assistindo. Certamente, vai sim, e a gente espera, sem dúvida nenhuma, que a gente possa despertar em quem nos assiste, principalmente aquilo que é o objetivo principal do programa, o interesse em buscar esse acompanhamento do seu especialista, da sua confiança, para que qualquer problema que se tenha com diagnóstico precoce é mais fácil de ser tratado. E a gente já começa falando contigo, nós estamos ainda chegando já aqui ao final do mês, né, do mês de maio, que é esse mês de conscientização aí para que a gente possa tratar e saber um pouco mais sobre doenças inflamatórias intestinais. Qual é a importância de campanhas como essa? Ainda tem muita gente que negligencia as doenças intestinais, doutora? Sim, sim. As doenças inflamatórias intestinais, elas são doenças consideradas até certamente um pouco raras, né, se a gente for pensar, mas elas têm aumentado em toda a países em desenvolvimento, como o Brasil, então tem aumentado muito a incidência, né? Sim. Cada vez mais, então a doença de Crohn e a retocolite ulcerativa, existem outras colites também, mas as mais comuns são a retocolite ulcerativa e a doença de Crohn, são doenças graves, que quando não diagnosticadas e tratadas a tempo, trazem sequelas grandes, necessidade de cirurgias, tratamentos Sim. cada vez mais invasivos, então quando diagnosticado no momento correto, né? Sim. Que a gente chama de, a gente tem até um termo, né? Que é a janela de oportunidade. É a oportunidade que temos de tratar aquela doença sem que a gente tenha complicações, né? Então, é o momento de tratar, é sempre importante que a pessoa fique atento aos sinais do seu corpo para que faça esse diagnóstico quanto antes, procurando um especialista. Sim, com toda certeza. Aliás, dificilmente não tenha uma pessoa que não tenha passado por algum momento da vida sentido algum desconforto intestinal e alguma coisa. É importante as pessoas também estarem atentas. Nem tudo também que acontece ali pode ser algo muito grave. Por isso, a importância de procurar especialista para saber um pouco mais. Mas, como a senhora citou aí, doença de Crohn, é uma das mais graves. São essas as que são as responsáveis por aqueles casos que levam, inclusive, a pessoa a ter de passar por cirurgias, por procedimentos mais invasivos? Sim, sim. A doença de Crohn é uma doença invasiva. Ela é uma doença que, geralmente, ela comete toda a espessura do intestino. Então, ela começa com uma inflamação superficial que vai aprofundando e, inclusive, ela pode até formar comunicação com outros órgãos, que a gente chama de fístulas, né? Comunicações com a parte externa da barriga, uhum. com o ânus. É uma doença que pode trazer lesões da boca até o
anos, então ela não pega só o intestino, sim, ela pode pegar lesões também no estômago, em outras porções do intestino delgado, e ela pode necessitar de colocar aquela bolsinha, que é a ostomia, né, uma ileostomia, uma colostomia, para às vezes tratar essas lesões, às vezes temporariamente, às vezes de forma definitiva, né, mas cada vez mais os tratamentos mais modernos, quanto tem se tentado evitar a cirurgia, né, sendo feita no momento certo, no momento que for realmente necessário, mas sim, os tratamentos, como são cada vez mais modernos, a gente tem conseguido atualmente que a cirurgia seja feita realmente em casos muito, muito selecionados mesmo, muito avançados, né? Ou seja, a senhora falando sobre essa doença, a senhora começou dizendo, às vezes começa de uma forma mais branda, começa gradativamente, ela vai evoluindo. Isso. Qual que é o primeiro sinal de que a gente, o leigo que está nos assistindo, uhum, nesse momento, possa despertar aquele sinal de alerta? Olha, isso está já além daquilo que poderia ser aceitável. Como é que a gente começa a perceber Eu acho isso? Que o sinal mais assim, assustador e mais preocupante é a diarreia com sangue. Sangue, pus nas fezes. A pessoa tem uma diarreia volumosa, sim, geralmente, vários episódios, acompanhado de sangue, pus e geralmente com dor. E nesse caso, a pessoa não fica só com a diarreia, ela tem também dor no corpo, mal-estar, cansaço, né? Às vezes dores nas juntas, né? E então é um quadro, assim, inflamatório mesmo. Sim. A pessoa sente como se ela tivesse, eu falo com os pacientes, parece que é como se você tivesse resfriado sem estar com o nariz entupido. Aquela dor no corpo, aquele cansaço, porque é uma inflamação, né? Só que, obviamente, não tem os sintomas gripais, mas dá aquela sensação de cansaço mesmo, sim, de fadiga. Ou seja, aí é a hora de você procurar o profissional. Ô doutora, quando a gente vê todo esse tipo de cena que a senhora descreve com relação, eu falei também agora há pouco, de muitas pessoas já passaram por alguma situação nesse sentido, o nosso estilo de vida, o modo como nós vivemos, como nós nos alimentamos, como nós levamos a nossa vida, é um fator importante com relação ao surgimento de doenças inflamatórias intestinais? Sim, sim. O nosso intestino, ele é um órgão que a gente chama, né, de nossas defesas primárias estão no intestino, né? Então, a gente, por exemplo, tendo uma boa flora intestinal, né? Como que a gente consegue uma boa flora intestinal? Já começa lá na vida, né, infantil, né, na infância, né, até os primeiros 2 anos, na amamentação, na alimentação, na introdução alimentar, a gente começa a formar a nossa flora boa, né, tanto que a gente brinca que as crianças devem ser expostas, né, uhum, a sujeira, porque a, sim, sujeira de casa, a sujeira saudável, natural, da natureza, ela traz bactérias boas. E essas bactérias boas ocupam o local no intestino, que quando a criança estiver exposa a bactérias ruins, sim, aquelas bactérias boas vão ser a maioria. E aí, obviamente, a bactéria ruim não vai ter vez, porque a gente, sim, já vai ter uma flora adequada. Então, alimentação com fibras, que a gente chama de prebióticos, né, que servem de alimentos para as bactérias intestinais, tudo isso faz com que a nossa flora fique cada vez melhor, evitar o uso indiscriminado de antibióticos, de anti-inflamatórios, né, e uma alimentação saudável, o quanto menos industrializado, menor, sim, melhor. Tudo que aquilo que é empacotado, embalado, industrializado, tudo aquilo contém conservantes, até antibióticos, dependendo do alimento. Então, tudo que for mais natural, que você for, né, que a gente fala muito, descasque mais, né, sim, desembale menos, sim, né? Então, ao invés de desembalar, descascar, né? Sim, mas infelizmente nós estamos caminhando na contramão disso, né? Porque a gente, quando vai vendo a evolução, e aí, cada vez mais, a chegada de produtos industrializados, por diversas razões, de armazenamento e tudo mais, ou seja, vai ser um desafio para nós como seres humanos se manter saudável nesse sentido. Sim, né? Existe essa frente, né, de procurar alimentação melhor, mais saudável possível, né? Sim. A gente sabe que para alimentar uma quantidade grande de pessoas, você precisa de alimentos industrializados, sim, uma porção. Mas eu acho que no dia a dia é possível. Se a gente vai, sim, num supermercado, a gente pode fazer uma compra num valor até mais razoável do que se a gente for comprar, sim, coisas, biscoitos, né, lanches, né, achocolatados, enfim, a gente pode tomar o leite, comer o arroz, o feijão, a comida de casa. O que nossos avós comeram
comeriam. Sim, né? Sim. Isso é o que a gente deve Ou seja, procurar. Pelo menos a base, né? A Exatamente. Base alimentar, se ela for bem fortalecida, e até para não pense que nós somos contra totalmente industrializado, não, também não. A própria indústria tem evoluído nesse sentido de fazer alimentos melhores e mais saudáveis do que a gente tinha aí há 10, 15 certeza. Anos atrás. Então, é. Também vai passar por esse processo de evolução. Doutora, algumas pessoas possuem uma doença intestinal chamada SIBO, não sei se esse é o termo correto, né? Queria que só explicasse o que é essa doença e como ela se forma e ataca o intestino. É, essa é uma sigla, né, que a gente usa para explicar o supercrescimento bacteriano. Sim. Né? O que é o supercrescimento bacteriano do intestino delgado? A gente está falando de intestino delgado. Né? No cólon, que é o intestino grosso, nós temos bactérias, né, numa quantidade muito grande. E no intestino delgado, nós temos uma quantidade muito pequena ou quase até inexistente de Sim. bactérias. Quando ocorre uma colonização de bactérias ruins do nosso intestino delgado, a gente chama isso de supercrescimento bacteriano. E o que isso causa? Né? Essas bactérias fermentam, fermentam gases, metano, hidrogênio principalmente. E esses gases dão sintomas, dor, diarreia, desconforto, distensão, a pessoa fica estufada, Sim. né? E esse supercrescimento bacteriano causa muito sintoma. Né? E além de tudo, precisa ser tratado, porque são bactérias nocivas que estão no lugar errado, né? E a gente precisa então substituir essa flora, né? Eliminar essas bactérias nocivas. Então é uma doença que geralmente o paciente demora muito para descobrir, porque fica sempre achando que é uma gastrite ou que é alguma outra colite, ah, isso é de nervoso, enfim, e às vezes e o diagnóstico não é muito simples, porque Sim. é feito através de um teste respiratório. Que é um teste onde a pessoa sopra, né, e é quantificado quanto de hidrogênio ela está expirando, que prova, então, que aquelas bactérias do intestino delgado estão fermentando sim, muito. Sim. Então, é um teste que é feito e a gente consegue o diagnóstico dessa doença, né? Sim. Mas muitas pessoas sofrem dessa doença e estão por aí com dor, distensão, estufamento, sem nem saber Sim. né, qual que é a causa disso. É, e isso é muito diferente daquilo que às vezes, por exemplo, você tem lá, ah, tô com problemas, isso são gases intestinais provocados pelo consumo de um alimento ou não. Isso aí Sim. passa muito rápido, né? É. E essa que a senhora está dizendo, pelo jeito, ela permanece Sim, por um tempo mais demorado. Tem, né? A gente tem critérios para fazer esse diagnóstico, né? Não é qualquer distensão, nem qualquer... E a gente, muitas vezes, exclui essas outras coisas também, Sim. né? Exclui um alimento que a pessoa é intolerante, né? Ou algum tipo de alimentação específico, que é o que dá mais sintomas. Então, a gente tem que tentar fazer esse diagnóstico de acordo com tudo que o paciente está relatando. Mas a gente consegue fechar e dar certeza só através de um teste respiratório mesmo. Muito bom. Muito bem, esse é o nosso Saúde e Bem-Estar, nesse encontro marcado que temos toda sexta-feira. Para você que está nos acompanhando pelo Facebook, compartilhe o nosso conteúdo, ajude a divulgar a nossa programação. Está conosco aí pelo nosso canal no YouTube? Não esqueça, deixa aí o seu like, ativa também o sininho de notificações e se inscreva no nosso canal para fazer parte aí do grupo Grande FM do Saúde e Bem-Estar, que tem muitos programas à sua disposição. E esse programa chega até você, claro, no oferecimento do nosso parceiro, do nosso colaborador, estou falando da Unimed Dourados. Sentir-se cuidado é poder contar com a Unimed Dourados. A Unimed possui centro de diagnóstico equipado com equipamentos de imagem de última geração, garantindo muito mais segurança, conforto, eficiência na realização de todos os exames. A Unimed dispõe ainda de um centro de oncologia e infusões com todos os serviços aos seus usuários. Esse é o jeito de cuidar da Unimed Dourados, porque cuidar de você, este é o plano. Nosso Saúde e Bem-Estar de hoje está falando sobre doenças inflamatórias intestinais com a doutora Simone, que está aqui conosco para tentar nos ajudar, e esperamos que você esteja gostando do que a gente está trazendo aqui de conteúdo, e é importante também que, de repente, esclareça algumas das suas dúvidas. A gente falou agora há pouco do nosso modo de vida que acaba contribuindo para o surgimento dessas doenças intestinais, mas quero falar um pouquinho mais sobre isso, porque existem algumas pessoas que dizem que também podem ser doenças hereditárias, ou isso é lenda, é mito, as doenças intestinais são apenas adquiridas? As doenças inflamatórias intestinais, elas têm sim, elas não têm um gene isolado, existem alguns genes já que a gente pode estudar, enfim, já tem muitos estudos nesse sentido. O que se sabe é que elas são mais comuns sim em pessoas da mesma família. Isso já está aprovado, né? Então, se você tem um parente
com uma doença inflamatória, talvez um irmão, possa a pessoa ter também, tá? Mas não significa que seja genético, que seja hereditário, que seja transmissível. Sim, sim. Né? É, o que nós notamos é que isso tem aumentado ao longo dos anos, né? Então, sim, tem muita relação, provavelmente é multifatorial, provavelmente tem a questão genética, tem a questão de hábitos de vida, tem a questão até, assim, de populações mesmo na Europa, sim, populações mediterrâneas, pessoas de algumas regiões. Por característica dessa... Exatamente, pessoas, tem, né, mais tendência, enfim, tem regiões do mundo onde há maior incidência também, e também a incidência do diagnóstico. Sim. Porque a partir do momento que a gente começa a saber que existe essa doença e começa a buscar atendimento, começa a se fazer mais diagnóstico. É. Não se fazia diagnóstico porque não se conhecia. A pessoa achava que tinha morrido de um câncer ou que tinha tido uma infecção, quando na verdade ela tinha uma doença de Crohn, que fez uma massa, um, sim, abscesso, e aquilo infeccionou, precisou ser operada de urgência. E às vezes aquele diagnóstico, quantas e quantas pessoas talvez que a gente ouve, né, de antigos, sim, né, que, sim, minha mãe teve um problema assim, assim, assado e tal. Então, provavelmente, talvez essa pessoa poderia até ter, sim, uma doença inflamatória e não sabia. E a gente, quando fala dessa questão de hereditária, se confunde muito, e a gente fala dos hábitos de vida, geralmente é assim, se você convive no mesmo núcleo familiar, geralmente você se alimenta das mesmas coisas, exatamente, tem os mesmos hábitos, consequentemente você pode ter os mesmos problemas. Então, acaba às vezes sendo nesse sentido aí. Vamos falar um pouquinho da síndrome do intestino irritável, né, que é uma patologia que atinge muitas pessoas, né, doutora? É possível uma solução definitiva para essa doença ou apenas ser controlada? Solução definitiva, a gente não pensa muito nessa questão, a gente pensa no controle mesmo de sintomas, né? A gente não pensa na cura, pensa no controle. É óbvio que muitas pessoas entram em remissão, sim, passam a não precisar mais de remédios, passam a não necessitar de um tratamento diário, né? Se habituam, às vezes, com uma mudança alimentar ou com uma mudança comportamental, ou às vezes com um tratamento de uma depressão, às vezes uma ansiedade que pode estar relacionada, não necessariamente ser a causa, né? E às vezes a gente consegue o controle da síndrome do intestino irritável. Mas é uma doença crônica, sim, tá? É real, que muitas pessoas passam, às vezes, despercebido, né? Falam, eu tenho colite nervosa, né? Isso é culpa da minha ansiedade. Mas não é normal, né? Sim. É uma doença, deve ser valorizada, deve ser tratada como tal. Não é coisa da cabeça da pessoa, sim, né? Muita gente, às vezes, até tem um certo preconceito com isso. E muitas vezes também é aquela pessoa que faz muito exame. Muito, muito, muito exame. Já vem no consultório com uma pasta desse tamanho de exames. E ela, às vezes ela até quer que tenha alguma coisa alterada para ela justificar o que ela sente, quando na verdade o que ela sente é de funcionamento, olha, né? Só. E não precisa de um exame para isso. Basta a gente conversar e entender o que está acontecendo e a gente consegue chegar ao diagnóstico. Sim. Ô, doutor, vamos falar de assim, quando chega num estágio mais grave. A gente falou agora há pouco de uso muito da alimentação industrializada como causa de muitos problemas do intestino. E também o senhor me falou uma coisa agora há pouco que me chamou a atenção, de estarmos mais fáceis de termos diagnósticos, né? Uhum. E nessa linha, nunca se teve tanto diagnóstico de pessoas com câncer de intestino, sim, nos últimos anos. Isso cresceu de forma muito significativa. Também se dá exatamente pelo fácil acesso desse diagnóstico, porque muitas vezes antes as pessoas tinham, mas nem sabiam que tinham. Sim, com certeza, com certeza. Às vezes a gente escutava, né? Meu pai, meu avô teve um câncer e eu não sei da onde, descobriu, já estava avançado, às vezes nem se chega ao diagnóstico do tumor primário, né, que a, sim, gente chama. E o cólon, o câncer de cólon, é um tumor que quando avançado, ele realmente, assim, a pessoa pode ter metástases em órgãos variados. Mas, realmente, isso é fato. Está se fazendo mais diagnóstico, por isso que está com esse aparente aumento da incidência, porém, há também aumento da incidência do câncer de cólon, sim, principalmente em pessoas abaixo dos 50 anos. Olha só. Tá, cada vez o câncer está aparecendo em pacientes mais jovens. E isso fez com que a sociedade americana abaixasse o tempo, a idade para se começar a fazer colonoscopia para os 45 anos. Atualmente, sim, aos 45 anos você já deve fazer uma colonoscopia, sua primeira colonoscopia, né? No Brasil ainda não tem essa recomendação formal, mas ela já é uma sugestão, sim, de que a pessoa busque
o especialista para fazer a sua colonoscopia a partir dos 45 anos. E é importante dizer que é um dos mais agressivos, porque ele acaba afetando principalmente o seu modo alimentar, de como você, sim, se alimenta, e a perda de nutrientes. Então ele acaba afetando o corpo humano de uma forma muito mais drástica, muito mais severa. Então por isso merece, sem dúvida nenhuma, toda a atenção. Uma doença que acomete grande parte das pessoas acima de 60 anos é a diverticulose. Como é o tratamento e por que essa doença, o tratamento dessa doença, e qual a diferença com a diverticulite, que também é muito comum? É, a diverticulose é muito comum. É, a presença, o que é a diverticulose? Diverticulose é a presença de divertículos no intestino grosso. Os divertículos de intestino grosso, eles aparecem em pontos da mucosa, da parte interna do intestino, né? Na verdade, da parede do intestino, onde há uma fraqueza da parede, da musculatura, enfim, que ali naquele local a mucosa faz tipo um buraquinho, vamos dizer, sim, um saquinho, né? Esse é o divertículo. Então, a ter essas saculações ou essas bolsinhas dentro do intestino, elas são bem pequenas, né? Uhum. Mas ter elas dentro do intestino é algo que acontece com a maioria das pessoas a partir dos 50 anos, né? Então, divertículo é extremamente comum, não indica nenhum tratamento específico, a não ser que a pessoa tenha sintomas, né? Tenha dores, enfim. Mas se não é necessário fazer nenhum, sim, tipo de tratamento. O único cuidado que a gente tem é que a pessoa mantenha o ritmo intestinal bom, né? Seja uma pessoa que não fique constipada, que se alimente bem, que faça consumo de fibras, né? Que tenha uma boa alimentação. Quando esses saquinhos, né, essas bolsinhas inflamam, na verdade, geralmente isso acontece por um desequilíbrio da flora intestinal e também por acúmulo de secreção ali naquele buraquinho, sim, né? E ali pode ser uma porta de entrada para bactérias que vão causar uma inflamação que a gente chama, assim, de diverticulite. Menos de 10% de quem tem diverticulose vai desenvolver uma diverticulite. Tá? Então, a diverticulite, sim, é mais rara. Sim. É possível, mas é mais rara. Tanto que eu falo para os pacientes, olha, você tem divertículos? Maravilha, vida que segue, né? Mas se lembre que se um dia você apresentar uma dor na parte, principalmente do lado esquerdo, como uma pontada que quando você pisa dá um desconforto, enfim, isso pode ser uma diverticulite, sim, né? Pode ser. Sim, e ela é bastante desconfortável. Sim. E aí, por isso, o termo IT, né? O IT de inflamação, ou seja, do divertículo. Dentre os exames de rotina, doutora, ou seja, vou no especialista, vou lá no seu consultório para investigar qualquer doença. Isso vai depender do que o paciente lhe relata? Tem um exame específico ou existe um exame, digamos assim, que ele é capaz de dar uma geral, vamos dizer assim, nos intestinos? Não, no intestino, a gente tem no intestino grosso, a gente tem a colonoscopia, que, como eu disse, ela é indicada a todas as pessoas a partir dos 45 anos, né, e obrigatória, entre aspas, a partir dos 50, né. Esse é um exame que a gente consegue estudar todo o revestimento interno do intestino grosso, em busca de lesões pequenininhas que podem, talvez, futuramente se tornar um câncer de intestino. Então, a colonoscopia é um exame preventivo, porque você retira a lesão antes, sim, que ela vire um câncer. O crescimento do câncer de intestino é lento. Então, quando você retira um pólipo, você imagina que aquele pólipo poderia levar 5 a 10 anos para se tornar um câncer. Então, é um exame que vale a pena fazer, porque ele previne o câncer avançado, né? Os outros exames, que podem ser, no caso de uma diverticulite, uma suspeita de diverticulite, uma tomografia, no caso de um outro problema, por exemplo, hepático, sim, ou uma doença de vesícula, no caso, um ultrassom, né? No caso de uma endoscopia para um problema gástrico, né? Uma úlcera gástrica, duodenal, a gente tem também a endoscopia, que seria um exame que teria sido solicitado. Mas não existe um exame que veria todos os órgãos, né? Assim, depende. De acordo com os sintomas, exatamente, você faz a investigação. É, né? Mas a colonoscopia é algo que a gente bate na tecla e enfatiza. É importante que todo, sim, mundo saiba que, se ainda não fez sua colonoscopia, faça sua colonoscopia. Se seu pai não fez, seu irmão não fez, busque esse, sim, exame, que é um exame que salva vidas. Independente de qual seja o problema de saúde que a pessoa tem, eu gosto sempre de fechar aqui o programa, sempre deixando aquela esperança, a mensagem positiva para as pessoas. Com relação a isso, da mesma forma, né, doutora? Mesmo que a pessoa, o paciente diagnosticado com um problema intestinal, que seja mais sério, que seja mais ou menos, enfim, é possível, mesmo tendo esses problemas, passar por tratamento e ter uma vida de qualidade, né? Sim, com certeza. E o quanto antes, melhor.
O mais precoce, melhor qualidade de vida. Mesmo avançado, busque tratamento, não desista da sua qualidade de vida, da sua saúde, né? E busque sempre ajuda, ajuda profissional médica, profissional psicológica, nutricional, uma equipe multidisciplinar. É sempre importante a gente falar sobre isso, né? Que o médico não trabalha sozinho, ele trabalha sempre com uma equipe, né? E a gente... É, sempre buscar a saúde, que na verdade engloba o conceito, né, de bem-estar, vamos dizer assim, né, que é o que fala o programa. Né? Sim, aliás, isso aqui a gente está fazendo esse trabalho de levar esse, ao conhecimento das pessoas, não é consulta, não é absolutamente nada disso, né, apenas trazendo temas que de repente quem está nos acompanhando está passando por isso e chame a atenção para você procurar o profissional da sua confiança. Mas é importante também que quem está nos ouvindo, de converse com as pessoas, também leve essa informação. Eu acho que quanto mais pessoas souberem de que é possível ser tratado, que é possível ser diagnosticado, acho que ganha todo mundo, né? A prevenção é o melhor remédio, né, doutora? Exatamente, exatamente. Muito bem, estamos chegando aqui ao final do programa e mais uma vez eu quero lhe agradecer, teve a disponibilidade de estar aqui conosco, já teve outra oportunidade, a gente sempre fala aqui, né? Quando é bom, sempre volta. Ele está voltando aqui com a gente espera contar contigo novamente em outras edições. Sim, será um prazer. Por mim, eu fico aqui o dia inteiro. Se quiser me chamar todas as vezes, eu vou vir todas as vezes. Porque falar sobre gastroenterologia, sobre aparelho digestivo, é a minha paixão. Né? E eu me especializei nisso porque eu amo fazer o que eu faço. E estou à disposição de todos também para dúvidas, alguma coisa que tiverem, que quiserem também mandar para a rádio, se precisar, eu estou à disposição. Que bacana, então. A doutora Simone Viana Braga esteve com a gente para falar a respeito de doenças intestinais. Espero que você tenha aproveitado o nosso conteúdo. E, claro, se você compartilhe também esse nosso conteúdo com seus amigos. Nós queremos agradecer a você que esteve conosco pelo nosso canal no Facebook. Compartilhe o nosso conteúdo, marque seus amigos, ajude a divulgar a programação. Esteve com a gente aí no YouTube? Não esqueça, deixe o seu like, ative o sininho de notificações e se inscreva no nosso canal. Se perdeu aqui o programa, não se preocupe, vai ficar à sua disposição para você rever quantas vezes quiser. Estamos ficando por aqui, agradecer o Éder Jofre e Mauro Alcântara no Comando Geral. Na próxima semana estaremos de volta com o nosso Saúde e Bem-Estar. Um abraço, até lá!